Bem-vindos a mais o Cine TV. Hoje damos destaque a dois dos mais bem pagos atores do atual cinema de ação. Vamos ver a reportagem. Agora passamos para a história de um nova-iorquino que era mais conhecido pela realização de videoclipes. Ele é o protagonista da nova aventura da Disney. Desculpa. O próximo filme é um drama sobre um homem injustiçado. Uma produção europeia entre a Dinamarca, a Alemanha e a República Tcheca. Já falamos com os técnicos, vamos agora a uma pequena conversa com os realizadores. Está a gravar? Ah. Você está agressivo esse som? É claro. Oh, man. Está aqui a noiva. Desliga, a noiva está a passar. Oh. Está aqui já na escada, não dá. É grande. Posso? Achas? Ok. Caiu? Obrigada. O realizador alemão Wim Wenders tem um novo filme. É a história de uma jornalista e um operador de câmara decadente e solitário. Vamos ver. Continuamos com o registro de romance e comédia com Blonde Ambition. Casamentos e infidelidades. Zack e Miri fazem um porno. Não é bem aquilo que parece. Imagino quatro mulheres unidas que resolvem ajudar uma delas a passar por um conturbado divórcio. Mas a verdade não é bem essa. Continuamos com um filme que valeu um Oscar a Sean Penn pela sua brilhante interpretação. Falo de Milk. E começa a sua fuga sem destino no sul dos Estados Unidos da América. Não é nada. Estou a falar tua. Passo já para a mão. Um filme. Não é descobre a amizade, descobre o sentido. Essa está mal. Bem, por hoje ficamos por aqui. Para a semana, terra. Não está. Chegamos ao fim. Eu volto para a semana. Acompanhe o Cine TV, que este ano estamos... E assim termina mais um Cine TV. Para a semana, como é habitual, voltamos com mais novidades sobre o mundo de cinema. Até lá, fique bem.